Você já partiu alguma vez em direção a uma meta, a um alvo, a um propósito e bateu aquele arrependimento, aquela vontade de voltar atrás, de olhar para trás? Já passou por isso? Quem aqui já passou por isso? Muita gente, muitos de nós, mas eu tenho algo muito forte para te dizer. Eu tenho uma palavra poderosa para te entregar. Não olhe para trás. Isso mesmo. Vou te ensinar hoje o movimento do deserto. Como enfrentar o deserto e chegar à terra prometida com êxito. Pegou a palavra? Vamos juntos mergulhar na palavra de hoje? Você que está aqui, desative o bate-papo, dê um like. Quem não está inscrito no canal, se inscreve no canal. Clica no sino e clica na mensagem todas. É muito importante que você faça isso agora. Não deixe para depois. Vamos juntos para a mensagem de hoje? Não olhe para trás. Continuando a nossa série, é no deserto que nasce o vencedor. Hoje nós vamos mergulhar na 10ª palavra de força e coragem que vai impactar e transformar as nossas vidas. Vamos juntos. Êxodo capítulo 16. Toda a assembleia dos israelitas partiu de Elim e foi para o deserto de Sim, situado entre Elim e o Sinai. Era o 15º dia do segundo mês após sua saída do Egito. Toda a assembleia dos israelitas pôs-se a murmurar contra Moisés e Arão no deserto. Disseram-lhes: Oxalá tivéssemos sido mortos pela mão do Senhor no Egito, quando nos assentávamos diante das panelas de carne e tínhamos pão em abundância. Vós nos conduzistes a esse deserto para matardes de fome toda essa multidão. O Senhor disse a Moisés: Vou fazer chover pão do alto do céu. Sairá o povo e colherá diariamente a porção de cada dia. Eu porei desse modo à prova, para ver se andará ou não, segundo as minhas ordens. Palavra do Senhor, graças a Deus. Essa palavra eu vou te entregar 3 pontos, muito rápido, muito forte, mas que vai impactar a sua vida. Primeira coisa que eu quero te dizer: aprenda o movimento do deserto. Todos nós, em nossa vida, temos que atravessar desertos. Se você deseja chegar, atingir um alvo, conseguir um objetivo, seja na sua vida espiritual, familiar, profissional, financeira, emocional, afetiva, física, todas as áreas da sua vida, você precisa passar por um tempo de deserto. É no deserto que nasce o vencedor. Ou seja, é o tema, inclusive, da nossa série. É dessa quaresma, do nosso retiro quaresmal. É no deserto que nasce o vencedor. Então, como vencer o deserto? Porque no deserto muitos morrem, no deserto muitos desistem. Eu preciso aprender o movimento, ou seja, para caminhar no deserto rumo à terra prometida, é preciso aprender o movimento do deserto. Qual é o movimento do deserto? Acampar e partir. Acampar e partir. Perceba que o tempo inteiro nós estamos vendo que eles acamparam ali, em Mara. Depois eles acamparam aonde? Em Elim, onde tinha lá as palmeiras, tinha as 12 fontes de água, ou seja, eles acamparam. Mas depois eles partiram. Toda a assembleia dos israelitas partiu de Elim e foi para o deserto de Sim. Ou seja, existe um movimento no deserto que nós precisamos viver e fazê-lo para que a gente tenha êxito. Acampar e partir. Na nossa vida, avançar e se refazer. Entenda. O que é o acampar? É o se refazer. E o que é o partir? É o avançar. É como um treino. Não basta fazer exercício. Você não faz exercício sem parar. Quem está fazendo exercício físico, você não faz sem parar. Ah, vou fazer não sei quantos. Não, funciona assim. Você descansa e você treina para que você tenha um resultado satisfatório. Quem faz exercício sabe que existem 3 coisas. É um tripé, que é o quê? É o exercício, a alimentação e o descanso. Quando você não descansa, não adianta só treinar. Se você não descansa, você não se refaz e você não consegue ter um bom rendimento. Você não consegue ter êxito no seu projeto. Os israelitas pararam em Mara. Lembra lá da água amarga que foi jogado um madeiro e se transformou em água doce? Depois em Elim, 12 fontes e 70 palmeiras. Olha aí, perceba, eles caminharam 3 dias até chegar em Mara. Depois ficaram um tempo em Elim, depois e agora partiram mais uma vez. Esse é o movimento.
Nós que estamos vivendo esse deserto, precisamos aprender com esse movimento, avançar e descansar, se desgastar e se refazer. Entenda, tem momentos que nós precisamos ter hiperfoco, é um desgaste mesmo. A gente precisa estar nesse total. Eu, por exemplo, estou aqui com vocês, eu estou no hiperfoco. Eu estou com vocês vivendo essa série na quaresma, no deserto nasce o vencedor, nosso retiro quaresmal. É intensidade de manhã até de noite. E ainda estamos preparando o Encontro Nacional dos Combatentes. Você entenda? Então, é um momento de hiperfoco. É um momento onde a gente se desgasta. E depois a gente precisa o quê? Se refazer. Mas esse descanso, ele pode ocasionar duas coisas em nós. Atenção no que eu vou te dizer. Talvez muitas pessoas agora, foi como um estalo para você essa palavra. Rapaz, eu estou só me desgastando. Quem aqui, coloque nos comentários, quem aqui está só se desgastando, está esquecendo de se refazer? Quem está aqui só partindo, esquecendo de acampar? Lembra disso? Acampar e partir. Então eles acamparam lá em Mara, partiram, depois acamparam lá em Sim, e agora partiram de novo. Ou seja, esse movimento do deserto, acampar e partir, acampar e partir. Eu não posso andar direto no deserto. Se eu andar direto no deserto, eu morro. Se você ficar em hiperfoco, direto, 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 você também vai se perder, vai morrer nesse deserto da sua vida. Mas o descanso, ele pode ocasionar duas coisas em nós. Primeiro, acomodação. Imagine eles lá, tinham 12 fontes e tinham 70 palmeiras lá em Elim. Aqui tá bom, não tá? Tem água. Tem palmeiras, é um oásis no deserto. Aqui está bom, vamos ficar aqui. O descanso pode ocasionar isso em nós. Quando a gente para para se refazer, dizer, está bom aqui, já basta. E essa é a primeira coisa, e eu te digo, não caia nesse risco, nessa tentação. A segunda coisa é a renovação. Como assim, Geraldinho? Vamos em frente com ainda mais vigor. Por quê? Porque agora nós estamos descansados. Agora nós estamos refeitos, agora nós estamos preparados. E eu quero falar para você, amado, amada, escolhido, escolhida de Deus. Esse movimento de renovação é muito importante em nossas vidas. Eu me renovo para ir em frente. Então cuidado com o descanso, porque nós somos tentados à acomodação. Sempre, sempre você vai ser tentado a, aqui está bom. Sabe por quê? Porque o oásis é bom, é agradável. Mas eu quero te falar uma palavra. O oásis é bom. É agradável, mas é pequeno. Não é o teu lugar. Não. Esse deserto é difícil, é cansativo, é escasso. Mas o deserto é um caminho que te leva a uma terra de abundância, de prosperidade, de crescimento, em todas as áreas da sua vida. Não permita que a tentação da acomodação te paralise. Não permita que a tentação da acomodação pare você. O oásis é bom. É agradável, mas é pequeno. Não é o nosso lugar. Diga para você mesmo, aqui não é o meu lugar. É importante você saber, aqui não é o meu lugar. Para um cristão, ele reflete até sobre isso. Mas que ele chegue em lugares agradáveis aqui na terra, ele sabe que meu lugar é no céu. Pega a palavra. Segundo ponto da palavra. Toda a assembleia dos israelitas pôs-se a murmurar contra Moisés e Arão no deserto. Disseram-lhe, oxalá tivéssemos sido mortos pela mão do Senhor no Egito, quando nos assentávamos diante das panelas de carne e tínhamos pão em abundância. Vós nos conduzistes a esse deserto, para matar de fome toda essa multidão. Palavra do Senhor, graças a Deus. Segundo ponto e tema dessa palavra, não olhe para trás. Preste atenção no que eu vou te dizer. Meu irmão, minha irmã, nós aprendemos primeiro o movimento do deserto, não é? Acampar e partir. Ou seja, para nós nos desgastarmos e nos refazermos, aprendemos esse movimento. E agora vem a segunda coisa. O deserto, ele causa uma coisa, bem, um pouco negativa em nós. Que é o quê? Olhar para trás e sentir falta das migalhas. Por isso que o deserto, campo de treinamento de vencedores. Por isso que só atravessa o deserto um vencedor. Só termina os vencedores. Porque o deserto nos faz olhar para trás. É o lugar da escassez, da falta de tudo. Ele nos faz sentir falta das migalhas, das humilhações, sabe? E quem não tem coragem de atravessá-lo volta a mendigar e a viver na escravidão.
Repito, como o deserto é o lugar da escassez, como o deserto é o lugar da falta, ele nos tenta a olharmos para trás e sentimos falta daquelas migalhas, sentimos falta daquela humilhação de antes. Sabe, ela nos faz ter saudade de coisas péssimas. Quem não tem coragem de atravessá-lo, volta a mendigar, volta a viver na escravidão. Vou dar um exemplo para vocês. Um fim de um relacionamento abusivo. No começo, sente falta, quer voltar. Você sabe que aquele relacionamento era péssimo para você, era abusivo, como eu estou te dizendo. Mas no começo é o quê? Você sente falta da pessoa, sente saudade, está acostumado a certas coisas, quer voltar, fica tentado a voltar, e eu digo para você, não volte. Não volte. Tenha coragem de atravessar o seu deserto. Você está igual os israelitas, querendo, sentindo saudade das migalhas, sentava diante das panelas de carne, ou seja, comia o resto, os pedaços de carne que caía da panela dele. Então, pare de sentir saudade das migalhas do Egito. Pare de sentir saudade. Vou dar outro exemplo. Quando você começa um negócio, seu negócio próprio, você era funcionário a vida inteira, e aí sempre teve um sonho de montar um negócio próprio. Aí vem os desafios, vem as dificuldades, vem um monte de problema para resolver, porque quem lidera resolve problemas, não é? E aí você se tornou líder, um monte de problema para resolver, aí começa a dizer assim, ah, era melhor ser funcionário, porque eu não resolvia problema, eu não pagava conta, eu só recebia o meu dinheiro e ali estava bom. Ei, você tem algo muito maior. Essa empresa vai prosperar, ela vai crescer. E você precisa enfrentar esse deserto, essa escassez, esse novo na sua vida. Foi assim com os israelitas. E mais uma vez, utilizam o grande segredo do fracasso que eu falei para vocês. Eles utilizam o grande segredo do fracasso, que é o quê? A murmuração. Percebeu que de novo o povo murmurou. Louvaram porque atravessaram o mar, murmuraram porque a água, porque iam morrer lá e o mar se abriu. Depois murmuraram porque estavam 3 dias e iam morrer de sede. A água era amarga e a água depois se transformou em doce. Ou seja, depois eles viram oásis e agora de novo, quando eles partiram, começaram a murmuração. Meu irmão, minha irmã, cuidado, pois a repetição da murmuração se transforma em oração. Rimou, não foi? Eu vou repetir. Cuidado, pois a repetição da murmuração se transforma em oração. E aquilo que você tanto pede vai acabar acontecendo. Lá na frente você vai ver o que aconteceu com esses israelitas que ficaram lamentando, murmurando, e aquilo virou uma oração deles. Ah, era melhor morrer aqui. Ah, era melhor morrer aqui. O que acontece lá na frente? Eles vão, de fato, ser atendidos nessa oração. Eles vão morrer lá, onde eles tanto murmuraram dizendo isso. Por isso eu te digo uma coisa, não murmure. Não lamente. Quem murmura muito, quem lamenta muito, acaba acontecendo do jeito que você está pedindo e dizendo. E eu queria até que você dissesse, eu coloco seu nome, seu primeiro nome, Geraldo, não vou olhar para trás. Escreva, eu, Geraldo, não vou olhar para trás. Coloque isso, não vou olhar para trás. E pega o terceiro ponto dessa palavra. O Senhor disse a Moisés, vou fazer chover pão do alto do céu. Sairá o povo e colherá diariamente a porção de cada dia. Eu porei desse modo à prova para ver se andará ou não segundo as minhas ordens. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Terceiro e último ponto. Você será provado. Eu disse no primeiro ponto. Aprenda o movimento do deserto. No segundo ponto, não olhe para trás. E agora no terceiro ponto, você será provado. Deus sempre proverá. Eu falei isso para vocês ontem, não foi? Deus sempre proverá, mas ele também nos provará. Se Deus sempre proverá, Deus sempre provará a nossa fé, para ver a nossa fidelidade, para ver a nossa maturidade, para ver em que ponto, em que nível nós estamos. Ou seja, é como se um teste para passar de fase. Muitas vezes somos provados para ver se nós podemos ir para o próximo nível. Porque se Deus dá aquilo que nós não estamos preparados para receber, nós colocamos tudo a perder. Então, entenda, a providência acontece na vida de quem é fiel no pouco. Ah, Geraldinho, como é que a providência acontece na minha vida? Acontece na vida de todos aqueles que são fiéis no pouco. Você que está esperando muito, e eu vou dizer para você, você que está esperando muito para ser fiel, pode esperar sentado ou deitado, porque você vai cansar. A providência vai acontecendo à medida de um passo. É assim,
eu ajo, eu caminho no escuro e a providência vem atrás. A provisão vem sempre atrás da visão. Na visão me faz caminhar e a provisão depois vai chegando na minha necessidade. Então entenda, meu irmão, minha irmã, é a porção de cada dia que nos faz experimentar a providência. Cada dia. Nós queremos o resultado final sempre, logo, né? Mas eu quero logo ver a obra completa. Eu quero ver tudo, sempre agora. Mas Deus não vai fazer assim. Eu preciso te entregar essa palavra. Deus não vai fazer assim. É como na parábola dos talentos. Se for fiel no pouco, eu te confiarei muito mais. Se for fiel no pouco, eu te confiarei muito mais. Você que espera ter muito para fazer, saiba de uma coisa, nunca você vai ter. Nunca. Faça com o que você tem. Ajude com o que você tem. Comece com o que você tem. Cresça com o que você tem. Pegou a palavra? Se você espera ter muito, é igual aquela moça que sonha, eu conversava com uma moça que sonhava ter um empório, muito belo o sonho dela, eu sonho ter um império, um empório, né? Eu sonho ter um empório com bolos, chocolates, e não sei o que mais lá, e cookies, e bem bonito o projeto dela, mas eu não tenho dinheiro. Eu disse, o que você está fazendo para resolver? Ela disse, nada, eu estou rezando, esperando. Eu disse, não. Tem que ter hora mais ação. Você faz, suas coisas são gostosas, você faz, você colocou para venda, não. Comece na cozinha da sua casa. Comece no pouco que você tem. O que é que você tem? Você tem panela, você tem as coisas? Faça. Faça na sua casa. Coloque na internet. Faça um Instagram para isso. Motive as pessoas. E as pessoas vão comprar você. E com a renda você vai investindo mais no seu negócio. Daqui a pouco você vai montar um pequeno empório. Vai sair da cozinha e vai para um lugar. Depois, em breve, você vai ter esse belo empório que você sonha. Mas as pessoas esperam ter um dia a condição de ter um empório bem bonito para ter isso. Comece com o que você tem, no lugar onde você está. Sabe, meu irmão, eu vou dizer uma coisa para você. A prosperidade e a providência, ela vem do Senhor, mas não vem de uma vez. Ela vem a cada dia. Repito, a prosperidade e a providência, ela vem do Senhor, mas ela não vem no estalar de dedos. Ela não vem de uma vez. Ela vem a cada dia. Dia após dia é que a prosperidade vem. E quanto mais você cresce nessa confiança, mais você prospera. Repito, quanto mais você cresce nessa confiança, mais você prospere, mais perto você fica da sua terra prometida. Mais perto. O inverso também é verdadeiro, sabe? Quanto mais você murmura, mais longe você fica da terra prometida. Entenda, aqueles que estavam murmurando ficaram muito distantes da terra prometida. Já aqueles que acreditaram, como Josué, como Caleb, cada vez ficaram mais próximos de conquistar a terra prometida. Pegou a palavra? Então eu te digo uma coisa, meu irmão, minha irmã. Você será provado. E que nessa prova seja aprovado. Que nessa prova você seja aprovado. Como é que eu sou aprovado? Sendo fiel no pouco. Pouco que eu tenho. Comece com o que você tem, a partir de onde você está. Agora eu quero rezar por você. Mas antes eu te peço, dê um like. Quem não está inscrito no canal, se inscreva no canal. Clique no sino, clique na mensagem, todas. Vamos rezar agora pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, pela força do Espírito Santo, eu quero te pedir agora por esse teu filho e essa tua filha, que está em unidade de oração conosco. Ajuda-nos a não olhar para trás no meio desse deserto. Que nós não fiquemos lamentando aquilo que passou e que poderia ter sido e nós não fizemos. Mas que nós possamos viver o hoje, na fidelidade do pouco que temos, naquilo que o Senhor nos deu, que nós possamos ser fiéis. E que o Senhor nos abençoe e nos guarde poderosamente. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Compartilhe esse vídeo agora com 5 pessoas. Rapidinho você faz isso. Clica na setinha de compartilhar, pega o link, envia para 5 pessoas. Tem muitas pessoas que serão abençoadas com esse vídeo que você vai enviar agora. Faróis, ilumine os 4 cantos da terra. Essa é a nossa missão. Meio-dia eu estou de volta aqui no canal, ao vivo, para rezarmos o poderosíssimo texto São Miguel Arcanjo contra os mares. O transbordar dessa série é no deserto que nasce o vencedor. Que Deus te abençoe e te guarde. Força e coragem.